Em cena há praticamente uma década, 3.500 espetáculos, mais de 5 milhões de espectadores. Qual é afinal o segredo deste House of Dancing Water? É isso que vamos descobrir ao mergulhar nos bastidores. O meu nome é Eloy Carvalho e eu trabalho no Stage Management. Isso é um grupo de pessoas que basicamente coordenam toda a atividade no backstage da companhia e do espetáculo. E há quanto tempo é que te juntaste ao House of Dancing? Juntei-me há 6 meses atrás. Sou um dos membros mais novos da companhia, mas tinha experiência de espetáculo já e juntei-me na parte criativa, na parte da direção artística, que o Stage Management faz parte. Stage Manager basicamente organiza, faz a ligação entre as duas partes, os dois grupos grandes que nós temos na companhia, que é a parte técnica, que são mais de 175 pessoas, e a parte dos artistas. Nós coordenamos as entradas e saídas dos artistas durante o show, coordenamos os treinamentos, que são feitos todos os dias, diariamente, durante 4, 5 horas antes do espetáculo, e trabalhamos com as pessoas que são da parte técnica, ou seja, qualquer coisa que esteja a acontecer na parte técnica, nós temos que comunicar aos artistas e vice-versa. Os artistas também, qualquer coisa que queiram dizer ou comunicar, nós comunicamos com a parte técnica. Então, basicamente, o Stage Management é uma espécie de coordenação de espetáculos. Fazemos 2 espetáculos diariamente e são cada um de 1 hora e meia só, mas nós trabalhamos, temos um fluxo de trabalho grande, não é? Muito mais longo do que só esses dois momentos do dia, e que principalmente na parte dos treinos e de preparação e tudo que vem antes ao primeiro show das 5 da tarde, que o primeiro começa às 5 da tarde, nós temos um processo imenso de treinamentos, de preparação e obviamente todo o backstage está ligado a isso, então o stage management obviamente vai estar sempre lá presente a coordenar os artistas e a coordenar a parte técnica que vai fazer a ligação com os artistas e principalmente os treinos que são feitos, pronto, os artistas são incríveis, né? São pessoas que treinam diariamente horas e horas a fio para terem sempre ali os movimentos precisos e feitos de forma muito profissional, né? Então, claro, nós estamos todos os dias a treinar, são 5 dias por semana e aquilo é um trabalho intenso. Tens de estar sempre muito atento a tudo o que está a acontecer e vês o espetáculo milhões e milhares de vezes. Ou seja, todos os dias tens que olhar com um olho de novo, como se aquilo fosse a primeira vez que estivesse a ver. E essa parte, no olhar artístico, é exatamente esse. Mesmo que olhes para a mesma coisa milhares de vezes, vais sempre olhar com um ângulo diferente. E então nós temos também esse lado de poder ampliar ou adicionar qualquer coisa ao espetáculo ou à obra. Sempre com esta visão artística de que, pronto, tudo que acontece está a acontecer de novo, não é? Mesmo que seja a mesma performance, não deixa de ser a mesma, não deixa de ser uma coisa nova. Hello, my name is Adam. I am the head of aquatics for the House of Dancing Water. Basically, for the head of aquatics, I just oversee. There's 24 show divers that we have, 18 dive technicians, 4 dive comms, a deck person, and an aquatic show caller. So I'm kind of just the head of all of that. Stay behind the scenes mostly. I used to dive all the time in the pool, which was fantastic. Doing the cues, moving props, safety for the performers, it's a lot of fun. But now I'm a little bit off stage. Do you miss that? Being in the water? Yeah. Yes, I do. Yeah. It's a really cool environment. I mean, 17 million
liters of water in this pool. It's massive. The deepest depth is 9.5 meters. So yeah, it's with all the moving lifts, there's a lot going on. It's a lot of fun down there. For a new diver, it's a bit of a challenge. It's something they haven't seen before. You know, after a little while, you get used to it, and it just becomes a day-to-day routine. But you know, it can be a challenge sometimes with visibility. Obviously, with the show, there's a lot of times where it's very dark, so it's very dark on under the water. When the lifts are all dry, it can be very dark under the water. It just takes a little bit of getting used to. It's quite daunting for a new diver when they come in here because they've never, you know, experienced anything like this before. It's quite different than diving out in the blue waters of the Bahamas, that's for sure. Our main objective is safety of the artists, yes. And we're looking after their safety. That's our prime focus throughout the whole show. But we also move props. There are 6 underwater props that we move on and off stage. We do catches where a performer will jump into the water and we'll catch them in one position and swim them over to another position to reveal them over there. So there's a lot of moving parts under the water, just as there is, you know, on stage. So you're also a performer. You might say that. Yeah, it is a bit of a show down there as well. Absolutely. So this is our dive shop. We call it our wet room. As you can see, you know, there's, you know, 15, 16, 18 sets of gear here. Each of the divers obviously have their primary regulator that they're breathing off of. They also have a secondary reg, and they will also have a second secondary reg. Now, normally as a scuba diver, you would only have one secondary. But because of the different catches that we do, on one catch you might need to use your left hand, on one catch you might need to use your right hand. So we're always equipped with 2 secondary regulators. These are what we call full face masks. Basically what it is, a separate type of regulator will insert in here, and you will wear this, almost like a firefighter's mask that they would wear. And then we have communication inside. There's a little speaker that we speak into. Okay. Yeah. And of course the headphones where you can hear. Okay. I believe there's about 36 underwater speakers that are in the pool, so that if you pool page, everyone is going to be able to hear what you're saying. Well, not just the divers, everybody who's in the water. Everybody who's in the everyone, even the performers, absolutely, yeah. Because sometimes we do, we need to speak to the performers. They might be in the wrong position, we have to ask them to move along. Okay. So it comes in quite handy. Do you keep count how many shows that you... have dove? Yeah. I haven't kept count, no. But it would be probably a couple thousand. Every day is different. That's the exciting part. You never know what you're going to expect. Every day is different, so you have to, you know, come in and make sure that you're on the ball and be prepared for anything. We dive on 36% nitrox, which means we have 36% oxygen as compared to the 21% oxygen we're breathing right now. It just helps with recovery time from diving so often. The performers are breathing just a normal mixture of 21% oxygen. Because they spend less time in the water, right? They spend less time, and they also haven't been certified to breathe. There's a certain certification you need to breathe nitrox. And of course, everybody knows how to swim in this show, right? I would say 99%, yeah. We do have some times where performers might come in and they're not the strongest of swimmers. So that takes a little bit longer to integrate them into the show. But we get it done nonetheless. There's a couple of cues that are challenging. One of them is the pagode rescue. That's where the pagode's sinking with Jean and Annie in the pagode, and the divers have to race out, give them their regulators, and swim them out of the pagode. That's something that happens quite rapidly. There's a lot of masking, so that can be, you know, a little bit more difficult to see. Personally, that was my favorite cue to do because there was that, you know, element of a challenge. The cage rescue is one. Cage comes in,
Annie is in the cage. We have to get out there, unlock the cage, give her the regulator, give her the mask, swim her back to an aqua calice. So there are some challenging ones, but they're all quite enjoyable. Eu gosto muito do Russian Swing, do Chandelier. Olá, meu nome é Guilherme Fortes, eu sou artista no The House of Dancing Water. Tu participas em três dos momentos mais desafiantes também do espetáculo. São, principalmente o candeeiro humano. Sim, e... toda a parte em grupo, eu tô lá. Inclusive, na verdade, são quatro, porque a guerra no final também faz parte. Mas é uma grande coreografia, então... Não é um que eu estou segurando gente ou empurrando gente. Dias. E aí tem uma hora que chega... que falar, eu não aguento mais fazer a mesma coisa todo dia e todo dia. Aqui não, aqui todos os dias é um show diferente. Aqui a gente está muito bem, não tem briga, não tem desentendimento. Se tem algum desentendimento, já se resolve na mesma hora. Não, é por alguma dúvida do show, alguma coisa que, não entendi isso, repetiu, pronto. É como uma grande família, mas sem o problema. Como se fôssemos uma família, sim, uma família internacional. De artistas e técnicos e pessoas que gostam do que estão a fazer, principalmente. Participar deste grupo, com certeza, é inacreditável, não é?160 artistas e profissionais, aos quais se juntam adereços, trapézios, a tecnologia e, claro, 17 milhões de litros de água, a receita perfeita para este House of Dancing Water, considerado o maior espetáculo aquático do mundo.